incomparável Senhora da Abadia. Mãe de meu Deus, Rainha dos anjos, advogada dos pecadores, refúgio e consolação dos aflitos e atribulados. Ó Virgem Santíssima, cheia de poder e bondade, lançai sobre nós um olhar favorável, para que sejamos socorridos em todas as necessidades em que nos acharmos. Lembrai-vos, Mãe Santíssima da Abadia, que não consta de todos que têm a vós recorrido, invocando o vosso santíssimo nome, implorando vossa valiosa proteção, fosse por vós abandonado. Animado com esta confiança, a vós recorro, e tomo de hoje para sempre por minha mãe, minha protetora, minha consolação, minha guia, minha esperança e minha luz na hora da morte. Livrai-me de todos os perigos, pestes, males, tempestades e outras desgraças que nos possam sobrevir. Abençoai-me sempre e especialmente na hora de minha morte, para que possa conseguir a eterna salvação. Amém.